Moto é uma coisa absolutamente fantástica e ela traz muitas oportunidades de aprendizado e de superação de desafios. Poucas pessoas, eu acho, conseguem descobrir como é que é essa sensação de ser livre. Numa moto você consegue. E o meu sonho foi realizado de ter comprado a minha Harley. Do tamanho que eu queria, da forma que eu queria, do jeito que ela tá, do jeito que eu queria a minha cara. No momento que eu comecei a pilotar, eu vi que a moto é uma mototerapia mesmo. A moto ajuda a gente a conquistar o nosso espaço e mostrar que a gente também pode. A minha moto representa liberdade. Eu acho que ela é a minha cara. Eu gosto de customizar ela, eu tô na minha segunda Harley e eu olho pra moto, eu me vejo na minha moto. Todo motociclista eu acho que gostaria de ter uma Harley. Eu traduzo o motociclismo, a moto, como a minha vida, é a minha liberdade. É uma paixão, é o que me deixa livre, é o que me faz sentir viva. Compra uma Harley, compra uma família. A Harley não é uma moto, a Harley é uma lenda, é uma história. E junto com o ROG, ela é uma família de motociclistas, de pessoas apaixonadas, que têm o mesmo gosto, que têm o mesmo sonho. Que me apaixonei por moto quando eu comecei a identificar barulho de moto a primeira vez na minha vida. Sempre fui apaixonada por moto, sempre fui apaixonada por motores, por carros, por velocidade. Eu ia com minhas irmãs em parque de diversão, a gente só andava em carrinho de batida. Era o único brinquedo que a gente andava. Entrava na fila, andava no carrinho, saía, entrava na fila, entrava no carrinho. E já adolescente ficava com um namorado na vitrine das lojas, namorando as motos. Então sempre uma coisa que nasceu comigo, esteve comigo. Meu avô tinha uma Lambretta, uma Vespa, na verdade, laranja. E ele me levava para passear, quando eu ainda era bem pequena também. E aquela sensação de liberdade, do vento no rosto, isso me acompanhou durante toda a minha infância e adolescência. Eu comecei, eu tinha 10 anos de idade, em Poços de Caldas, andando numa Garelli, Bobilete, seja lá o nome que for, que é uma motinha de rodinha pequenininha, que meu tio tinha uma loja. E eu ia lá embrulhar e ele perguntava, o que você quer ganhar? Eu falei, eu quero ganhar uma hora para andar de mobilete. E aí, nisso, todo Natal eu ia ajudá-lo lá e ele me dava essas horas de aluguel da mobilete. Na adolescência, nos meus 15 anos, o meu primeiro namorado tinha uma moto e foi ele que me ensinou os primeiros passos para pilotar. Eu sou apaixonada por motos desde menina, assim. Na minha família ninguém curte muito moto, mas eu sempre fui meio diferente, então eu curto moto desde cedo e para mim a moto marcou, entrou na minha vida, não pilotando, mas observando, admirando, né? Meu pai sempre gostou muito de moto. Ele andava de moto desde os 18 anos, ele já tinha Harley, né? O ícone. Então, eu gostei desde pequena. Eu gostava do barulho, sempre gostei muito do barulho da moto. Eu sempre fui apaixonada por moto. Desde a época que eu soube que meu pai, que também é da Polícia Rodoviária Federal, ele teve uma Harley na década de 50. E aí foi assim, natural. Com a
quando eu era bem pequena, o meu pai me carregava no tanque da moto dele. E eu fiquei fascinada por moto desde muito pequena. Ladies é um mundo específico ali dentro, é a acolhida que se tem, porque existe muito ainda, muito preconceito em relação à mulher pilotar, acham que mulher não consegue, ainda mais Harleys, que são motos realmente muito pesadas, muito grandes. Então, assim, esse mundo das ladies incentiva as outras moças, as outras mulheres que estão na garupa, que andam na garupa dos maridos, a saírem da garupa e assumir o tanque. As meninas, as ladies com quem eu ando muito, a gente tem essa coisa de sermos mulheres independentes, sermos mulheres livres, e a moto nos ajuda a conquistar isso. A gente é respeitada onde a gente chega, a gente é admirada onde a gente chega, a motocicleta proporciona muito isso. Tudo nós organizamos assim em detalhes, então temos vários meios de comunicação e a gente mantém esse contato diário. Então, todo dia, algumas de nós pegam as suas motos e vai para algum lugar, ou tomar um café, ou um cinema, ou para um passeio, uma viagem. Masculino. Às vezes olham pra gente com aquela cara de espanto, mas eu procuro sempre estar bem feminina, eu gosto muito de anéis, esmalte, batom, eu sempre ando muito maquiada e é muito legal, chama bastante atenção e eu gosto muito do meu visual, meu estilo. Eu acho que assim, essa feminilidade, como a gente trabalha a feminilidade dentro das mulheres andando, eu acho que é muito importante ter isso. Porque eu, por exemplo, ando de moto desde os 14, só de salto. Então a gente tinha muito isso, né, de ser um meio muito masculino. Então as mulheres antigamente que andavam de moto eram muito masculinas.
realizado. Agora, para dizer que eu tenho um pouquinho, um sonho a mais, eu quero pilotar até os 100 anos. Eu quero estar em cima dessa moto, nem que ela tiver duas rodinhas, mas eu quero estar em cima dela. Entendeu? Eu quero pilotar até os 100 anos, se Deus quiser. Esse é o meu sonho. Meu maior medo é partir dessa vida sem ter realizado todos os meus sonhos. Eu sou uma pessoa que sonha, eu sonho demais, mas eu não sonho somente, não. Eu realizo os meus sonhos. Então, quando eu realizo, eu já começo a pensar em outros e aquilo ali vai crescendo. Então, eu tenho muitos planos. Eu quero viver bastante, eu quero viver muito. E aí, eu acho que... Peraí, que eu começo a ficar emocionada. Pois é, eu quero envelhecer e ficar bem velhinha, eu quero viver 100 anos. Até os 100 anos, se fosse possível viver mais 100 anos, seria ótimo. Porque eu acho que todo o tempo do mundo ainda é pouco tempo para eu realizar tudo que eu quero. E eu quero chegar aos 100 anos com saúde, lúcida, com força física para poder pilotar as minhas motos, entendeu? Fazer as minhas viagens e eu quero viajar o mundo inteiro. Os meus próximos 50 anos serão muito melhores do que os que já passaram.